Depois que fizeram essa receita em casa, ó, não vai precisar, Batista, nem lavar a louça. Mas por que, chefe? Não vai lavar a louça? Porque essa receita é tão boa, tão maravilhosa, tão incrível, todo mundo vai raspar o prato. Os pratos vão estar limpos, Batista. Que maravilha. A receita, então, é costela barbecue com chutney de manga e maçã. É uma coisa meio indiana, assim. É uma coisa assim, onde tem curry bem forte, a costela barbecue da Serra Gourmet. Vai no forno e não precisa de louça, ela vai direto. Pega lá no freezer rapidamente. Fechada, é só colocar isso aqui no forno, entre 45 a 50 minutos, a 180 graus, 200 graus, dependendo do seu forno, e está pronto. E vamos fazer o chutney de manga. Vai descascando a maçã, acho que duas maçãs tá bom. Manteiga dentro dessa panela de ferro, cebola picada um pouco grossa. Uhum. Aí eu vou botar alho e a maçã você pode cortar ela em quatro. Pegar um bolzinho aqui. Fatiar. Adoro te ver cortar, trabalhar. Eu sou falando. É, pode ficar à vontade. Obrigado. É bom que eu pego mais prática. Você sabe, eu nunca te falei isso, tá? Ah, pode falar. Nunca te falei isso, que estamos há 40 anos juntos. Mas você é uma grande referência para mim. Ah, é, chefe? É. Obrigado, hein? É. Aprendi muito com você. E eu também com você, né, meu? Mas eu não você aprendi sabe... sobre cozinha. Eu aprendi sobre outras coisas. É, mas você sabe que você é uma inspiração para mim. Eu comecei a trabalhar com você muito jovem. Eu tinha 17 anos. Então, eu acho que a minha vida, como profissional, como um ser humano, como o que for, foi junto com você, cara. Estou te falando de verdade. Eu não vou chorar, mas você sabe que é verdade. Eu sei, Batista. Estou colocando a maçã junto com o alho e a cebola. Vamos deixar ela cozinhar com amor, tranquilidade. E vamos pegar a manga. Faz, vai dar uma quadradinha e a manga sai sozinha. Tá vendo? Vem isso aqui, eu vou botar a manga também aí. Pode pegar um pouquinho de coentro e eu vou começar a temperar aí. Curry. Passas. E um pouquinho de açúcar mascavo. Olha como fica bonito, ó. Um pouquinho de vinagre, vamos tampar, Batista, e deixar isso agora acontecer. Vamos fazer agora o acompanhamento de tudo isso, que é um arroz especial, se chama arroz basmati. Primeiro, um arroz que tem uma origem indiana, e ele tem um sabor extraordinário. Vamos contar também 15 minutos e foi. Agora é só retirar o plástico. Retire, olha que maravilha, para secar na realidade a parte de cima. Bota de novo no forno. 10 minutos e estamos prontos. Olha, arroz maravilhoso, né? Olha. O chutney tá aí. Só vou temperar com sal. E a nossa costela que deve estar pronta. Muito prático, né? Pegou do congelador, enfiou aí dentro do forno. Eu tô doido pra comer esse pedaço aí. Macia, suculente, ela quase desmancha. Ela só vai tirar do osso quase. Então eu vou assim cortar em costelinha. As minhas costelas aqui. Com um pouquinho de molho, obviamente, não vamos jogar esse molho fora. É bonito, simpático, lindo, é um momento, né? Gourmet, gente. Não dá vontade de comer, hein, Batista? Dá vontade. A gente vai comer daqui a pouco.